2. Bem-vindos, nerdinhos, e todos fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes. Surgiu uma discussão na live sobre tier list. O que é tier list? Qual tier list vale a pena, não vale a pena? Em qual acreditar? O que é bom, o que é ruim? Isso e aquilo. Pra começar, tier list no Lost Ark é uma grande bobagem. Se você joga orientado a tier list, você tá provavelmente se deixando guiar pela opinião de outra pessoa. É muito subjetivo, porque não tem como você... Tipo assim, se a gente fizer uma playlist assim, simplesmente focada em dano, a gente consegue medir mais ou menos, ter uma ideia mais ou menos de qual classe causa mais dano, qual classe causa menos dano. Isso geraria, tipo, 3, 4, 5 tier lists baseado nas classes de sobrevivência, mobilidade, vocês entendem? Engravings. Porém, não é assim. Todo mundo quer tudo numa playlist. Quais as classes são melhores? Melhor em quê? Melhor em cura? Melhor em escudo? Melhor em prevenir certa skill do boss? Né? Melhor em sinergia pra party? É muito complicado isso, tá? Mas o pessoal da live falou, faz uma sua. Vou colocar, vou tentar fazer um geralzão de tudo. Colocar, tipo, tudo que seriam 4, 5 tier lists em uma só. E eu já digo pra você que é bem balanceado. Só que, sei lá, não seguir pela minha opinião. Joga o que você tem vontade, faz o melhor com o que você consegue com a classe que você ama. Não se deixe guiar pela opinião dos outros. Eu acho bobagem isso. Mas se vocês quiserem o norte, eu não sei se eu fiz vídeo de playlist e por isso eu falei com a galera que eu ia gravar pro canal. Vamos lá, então. Eu já coloco os suportes lá em cima. Pronto, é paladino só pra tirar do nosso sistema. Né? Ah, o que é melhor? É difícil, você não vai conseguir comparar dano com cura. E cura é muito importante nesse jogo. Não tem jeito de você recuperar a vida, né? A não ser com pote, que é limitado. O pote entra em cooldown. E os suportes, eles te dão uma quantidade de escudo, uma quantidade de buffs, eles debuffam o boss. É muito bom, é simplesmente muito bom. Novamente, vocês veem como a tier list não tem nem pé nem cabeça. Porque você já tá pegando cura e colocando lá em cima. Cura, escudo, utilidade. Eu pego por conta do dano hoje, antes do patch. Berserker e Sorcerers lá em cima, no primeiro tier. Por quê? São de longe as classes que dão mais dano. Hoje, Berserker Mayhem e a Sorcerezinha são as classes que estão mais destruindo em termos de dano. A gente pode colocar aí uma... Eu até colocaria outras classes aqui. Colocaria a War Dancer lá em cima. War Dancer tem mobilidade, tem buffs, né? Resistência defensiva. Consegue debuffar os bosses em até 18% de crítico. O Striker faz um pouco menos. Excelente classe. Né? O pessoal põe muito no meio do bolo, porque ela não bate tanto quanto as outras, mas em termos de utilidade, sem dúvida. Deathblade eu colocaria aqui, Reaper a gente não tem ainda, Soulfish... Tem muita gente que acha o Gunlancer S, né? Porque ele também faz essas vias de suporte. Ele dá taunt no boss, ele desabilita algumas coisas, cria escudo pra galera, mas tem dash de bundinha, velho. Dash de bundinha pra mim é chato de jogar, é uma classe muito imóvel, uma classe que é muito... caminhão, sabe? Não sei. É subjetivo. Eu não acho divertido de jogar o Gunlancer. Ele é até muito roubado às vezes, em certas situações. PVP nem se fala. Não causa tanto dano. É estranho fazer as vias de tanque num jogo onde o boss não tem agro, né? Ele não vai ficar batendo só no Gunlancer. Ele vai bater em todo mundo, tem... Enfim. É uma classe estranha. A função de tanque no Lost Ark é estranha. Shadowhunter aqui, muito boa também. Scrapper. Putz, velho. Tem umas paradas bem complicadas aqui. Artilharia, nada demais, bem equilibrado. O Stagger dele é muito bom. Lance Master, Dali. Eu acho que meio que encaixa no mesmo nicho aqui da War Dancer. Não tem tanto dano, mas a sinergia dele, os debuffs de menos 18 de resistência. Eu acho que a War Dancer ainda acaba sendo melhor, porque ela tem mais sinergia do que a Lance Master. Mas Lance Master tá boa também. Eu vou pegar e vou colocar o Destroyer aqui. O Destroyer vai entrar no nosso servidor esse mês, então eu tô classificando ele também junto. O Destroyer vai vir já bufado. Então eu tô considerando o Destroyer bufado. O Destroyer vai causar mais dano do que já causava. Que ele vai gerar Gravity Cores, né? Os núcleos de gravidade mais facilmente. Ele quebra a armadura do boss, né? Dano físico pra toda a parte aumentado em 24%. Ele se shielda, ele tem muito escudo. Ele fica no pé do boss o tempo inteiro. E o Stagger dele é o melhor do jogo, apesar da falta de mobilidade. Scrapper, um pouco abaixo da crítica. Ele faz a mesma função do Berserker, mas em termos de Stagger, em termos de debuff. Mas um pouco esquecido a partir do momento que as assassinas entraram no jogo. Não é à toa que tá recebendo um buff de 24%. Depois do buff, com certeza, ele vem um tier acima, não tem problema. Eu até colocaria entre. Eu colocaria que o Scrapper não é tão triste quanto as próximas classes que eu vou linkar aqui, tá? É, Gunslinger, sem dúvida, aqui. Ou talvez até no S. Vou colocar no A. Uma das melhores classes ranged, sem dúvida nenhuma. Ela buildada full. Ela com equipamento full. E aí são milhares e milhares de gold dentro do jogo. É S, com certeza.
É o terceiro maior dano do jogo. Mas como a gente não tá falando só de dano, tem mobilidade, não tem sobrevivência. É a classe mais frágil do jogo, junto com o Derai. E eu colocaria o Derai abaixo por conta dos engravings e por conta da dependência dele de shotgun pra causar dano. Então você precisa ficar mais perto do boss e isso te deixa mais exposto e suscetível a um hit kill. Eu não queria colocar nem no tier C, velho, porque eu acho que é bem balanceado o jogo. Não queria causar esse spread louco. Mas essas três classes, pra mim, estão abaixo da crítica. O Striker tem muita mobilidade, tem praticamente as mesmas skills do Wardancer, mas falta sinergia. Olha a diferença entre essas duas classes. É gritante, né? Falta sinergia. Ele não tem praticamente nada de ataque e defesa, é só movimentação e dano, movimentação e dano. E o dano não compensa. O dano não é sensacional, né? Não é uma Sorceress, não é um Berserker. É uma classe hoje triste. Conheço os caras que jogam muito de Striker, porém, o que eles dizem é, o Striker precisa estar muito endgame e muito bem buildado pra se destacar. Sharpshooter, mesma coisa, precisa de um carinho. Ele é muito focado em um alvo. Tem mobilidade, não tem tanta resistência. Ele é muito single target mesmo. E o dano base não é grande coisa. Você tem que usar aquele engraving lá do tiro aumentado pra ficar debuffando o boss em 44% pra você conseguir causar algum dano. Aí sim é um dano decente, claro. Tem gente que builda Sharpshooter muito bem. E a Soul Fist, tem quem goste, mas que é aquela coisa. Tem gente que gosta da laranja, tem gente que gosta do bagaço. Então essa parte aqui, atualmente, é o bagaço pra mim. Ah, Ogro, tem um Sharpshooter que é muito bom. Sim, é aquela coisa. O player é que faz o personagem. Você pode pegar qualquer um personagem e se destacar. Dependendo do tanto de farm que você faz, dependendo do tanto que você investiu nesse personagem, em tempo, em dinheiro, dá pra jogar. Não tô falando que é injogável. Mas eu acho que na somatória de tudo, esses três ficam um pouquinho abaixo. Eu acho que não existe nada mais frustrante no jogo do que você derrubar o boss e você ter aquela janela ali de 5 segundos pra poder bater o que você quiser no boss. E o Soulfish não poder usar todas as skills porque a energia dele come e ele toma um silence até recuperar a energia dele toda. É muito frustrante. Você tem que ficar vigiando sua energia, né? Se a classe fosse igual a todas as outras classes, e se você não tivesse energia, ao invés de ele te dar um silence, ele só não te deixasse usar a skill, estaria ok. Ele tem um engraving, eu sei, ele tem engraving pra fazer isso, pra não deixar a energia baixar de 1, mas é um engraving pífio. Então, hoje é uma classe que, na minha opinião, precisa de amor. Então é isso. Ah, Ogro, pra que você fez essa lista aí? O que ela significa? Absolutamente nada, mas as pessoas gostam, né? Aqui eu tô somando, é a mesma coisa você pegar uma cesta de frutas, você comparar maçãs e laranjas, entendeu? São coisas completamente diferentes, entendeu? Eu coloquei o Wardancer aqui pela sinergia, eu coloquei o Destroyer aqui pelo Stagger, eu coloquei o Berserker e a Sorceress aqui pelo dano, coloquei o Bardo e o Paladino aqui pela utilidade, sabe? E aí a pessoa fala assim, pô, vou fazer um Bardo porque é Rank S. Aí cria um Bardo e vê que o Bardo é horrível de jogar. Que o Bardo é lento pra castar, que o Bardo é frágil, que a Barda precisa realmente de skill, precisa de investimento pra funcionar. Então tomem essa lista aqui com um grãozinho de sal, mas é o meu somatório de tudo, se eu fosse somar tudo aqui. Não quer dizer também que as classes que estão um pouco mais embaixo são ruins. Ah, eu não vou fazer artilharia porque o Ogro falou que é ruim. Não, você tá afim de jogar, joga. Faz ela funcionar e faz ela dar certo, dar dano. Não tem qualquer problema. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, coloca nos comentários. Deixa o seu like, compartilha e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomogro a partir das 4 da tarde. De 4 à meia-noite. Venha ficar de 4 à meia-noite conosco. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.